Então, acabou de cair aqui na praia. Ainda bem que eu tava indo embora. Graças a Deus. Aí, comando, o avião acabou de fazer um pouso forçado aqui, ó. Depois do COI um pouco. Aí, Júlio, se liga aí. Tava pedalando agora, olha o que caiu do meu lado ali, ó. Olha, avião, ó. Veio da 14 pra cá, ó. Veio da 16 pra cá. Da 16 pra cá? Vim! Aí! Tá chegando aqui o socorro, pode já. Parar ali. Pô, foi pouso de emergência, foi queda não, porque senão destruir.